a todos e sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast Conexão Criminal, onde todas as semanas eu estou deste lado para vos falar de vários casos criminais reais e todos os seus factos e teorias. Para aqueles que me seguem no Instagram, se não me seguem o meu Instagram pessoal nem o do podcast, o meu pessoal é Diana S. Domingues e o meu do podcast é Conexão Criminal Podcast. Eu disse lá que durante o mês de julho não ia colocar mais uh, episódios muito porque a minha casa estava a ser uh, não é remodelada <laughs> basicamente houve infiltrações do apartamento de cima e então estiveram aqui a, a pintar a casa e a, a mudar o que tinha de ser mudado portanto a minha casa estava um autêntico caos e eu não conseguia gravar e na semana passada então eu fui de férias por isso é que estou tão morena. Fui até a Ericeira, que é o meu sítio preferido de Portugal. A seguir as chaves, claro. Fui até a Ericeira, aproveitei as minhas férias e agora eu estou aqui de volta. Eu disse que voltava no mês de Agosto e é isso mesmo que eu estou aqui para fazer. Estou de volta. Por isso, eu esta semana trago-vos um caso. E este caso é bastante pedido até. Eu não esperava que fosse um dos casos tão pedidos uh, no podcast. Através do Instagram. Uh, há muita gente que me pede este caso, mas este caso basicamente parou o país, Portugal, né? O nosso país, uh, parou o país em 2016 com um homem que andou fugido da polícia por vários dias e causou o pânico na população. Vamos então falar do caso de Pedro Dias. Pedro João Ribeiro e Costa de Pinho Dias. Deixem-me só dizer que pessoas que têm 50 nomes no nome. Bro, vocês para preencher testes e essas cenas em que dizem nome completo, vocês passam metade do teste só a preencher o um nome. Eu tenho os bons quatro nomes. Pedro Dias nasceu em Angola em 1972, pouco antes do 25 de Abril, mas mudou-se para Arauca com dois anos. O seu pai era engenheiro e a mãe era professora. A sua família era abastada. Ele recebeu dinheiro do treino militar na África do Sul e na altura dos acontecimentos ele trabalhava como piloto de aviação de carga. Em Portugal abriu uma empresa de criação de animais e explorava uma quinta em Várzea, no concelho de Arouca. Ele tinha uma filha de seis meses com a companheira da altura. Um vizinho descreveu Pedro Dias como sendo um homem afável, incapaz de cometer qualquer tipo de atrocidade e com muitos amigos na região de Arouca. Um amigo de Pedro Dias, dono de um café, descreveu Pedro como sendo muito amigo, muito simples e sempre pronto a ajudar toda a gente. Até o presidente da Câmara de Arouca o descreveu como uma boa pessoa. Por isso. estejam atentos às boas pessoas à vossa volta, tá bem? Pronto, não deem demasiada confiança a ninguém. <laughs> a primeira vez que Pedro Dias terá lidado com a polícia foi poucos anos antes de 2016, quando a empresa de que era dono, foi alvo de buscas. Na altura foram apreendidos vários animais exóticos, duas caçadeiras de canos cerrados duas armas de calibre desconhecido e muitas munições. Pedro Dias foi julgado e condenado a pena suspensa em 2011 por crimes de violência doméstica contra a sua companheira da altura, a mãe da sua filha mais velha, e nessa altura uma pesquisa forense defendia que Pedro Dias sofria de sociopatia. Terão existido outras queixas contra ele por parte da mãe da sua filha, mas... Nunca avançaram para julgamento, mas no dia 11 de outubro de 2016, por volta das duas da manhã, dois GNRs que andavam a patrulhar a zona de Aguiar da Beira devido a vários fogos postos encontraram uma carrinha pick-up da Toyota num hotel em construção. António Ferreira, de 41 anos, e o seu colega Carlos Caetano, de 29, Decidiram investigar a carrinha onde parecia estar alguém a dormir ao volante. Eles estacionaram o carro-patrulha a cerca de um metro do Toyota e repararam nas coisas que estavam na caixa aberta da carrinha, incluindo bidons de gás óleo. Eles deixaram o motor do carro-patrulha ligado com os faróis a iluminar o Toyota e saíram do carro. Uh, António Ferreira bateu de leve no vidro e o condutor acordou assustado e diz que está tudo bem. Estava só a descansar um bocadinho. Dali para a frente, parecia tudo uma operação muito normal. Pediram documentos da viatura e do condutor, claro. E inicialmente foi muito prestável e simpático e seguiu as indicações do, dos guardas. O guarda Caetano estabelece contacto via rádio com a esquadra para confirmar os dados de Pedro Dias. A primeira coisa estranha, é que o carro, apesar de não estar referenciado pelas autoridades, pertencia a uma mulher. No entanto, Pedro Dias garantiu tratar-se do carro da sua sócia. Os guardas continuaram a achar a situação estranha, especialmente porque a morada do livrete era de fornos de algodres, a cerca de 30 km do local onde eles se encontravam. O guarda mais velho pediu a Caetano que ligasse do seu telemóvel para o posto da GNR na vila para confirmar se Pedro Dias tinha antecedentes criminais. E apesar da chamada ser feita com descrição, Pedro Dias percebeu que estavam prestes a descobrir alguma coisa sobre si e que ele não queria que se soubesse. A chamada é atendida às 3 menos 10 da madrugada por dois guardas. Apesar de dizerem a Caetano que Pedro Dias não tem quaisquer antecedentes relativamente a roubos de combustível e fogo posto, avisam-no para ter cuidado porque ele é conhecido por ser um ladrão zeco e que está referenciado em fornos de algotes como sendo perigoso e podendo estar armado. Os dois guardas oferecem-se para ir até ao local onde estão os seus dois colegas com Pedro Dias. Mas, como este estava tão calmo e tinha tão bons modos, Caetano disse não ser necessário. Quando Caetano comunica esta informação ao seu colega Pedro Dias, terá ouvido alguma coisa porque agiu muito rápido. Aproveitando um barulho vindo da mata, Pedro Dias pega numa arma e aponta à cabeça do guarda mais jovem. Era uma arma de pequenas dimensões, prateada. E sem hesitar, Pedro Dias disparou contra Caetano, matando-o de imediato. Depois agarrou no outro guarda, ameaçando que este faria companhia ao seu colega se não estivesse quieto. Pedro Dias manda o guarda Ferreira erguer o braço direito para não poder pegar na arma e ordena-o que tire o colde, onde tinha a Glock de 9mm, e o porta-bastão. Manda-o a tirar as armas para longe e para fazer o mesmo com as armas do colega. Ferreira aproveita para verificar como está o seu colega, tendo-o chamado e abanado, mas já não havia nada a fazer. Pedro Dias recolhe as armas e os cinturões, pousa tudo junto dos pedais do Toyota e tranca a viatura. Ferreira ainda pede que Pedro Dias levasse o que quisesse, mas que o deixasse pedir ajuda para o um colega. Mas ele ignora o pedido e pergunta ao guarda se ele queria morrer ali. Entram no carro patrulha e é Ferreira quem vai a conduzir, com Pedro Dias a apontar a arma. Naquela altura, o assassino já sabia que tinha de arranjar maneira de despistar as autoridades, até porque o carro patrulha teria algum tipo de localizador GPS, não é verdade? Depois de alguns quilómetros, cruzam-se com um carro branco estacionado e Pedro Dias manda Ferreira entrar em contacto com a esquadra através do rádio para pedir informações sobre o carro branco. Tudo uma artimanha para distrair a GNR da localização do carro patrulha. Ferreira segue as instruções de Pedro Dias e depois da comunicação de rádio, Pedro Dias ordena ao guarda que volte ao local onde tudo começou o hotel das Caldas da Cavaca. Quando chegaram ao hotel, Pedro Dias mandou Ferreira carregar o cadáver do colega Caetano para a mala do carro-patrulha. Dias tapou a mancha de sangue no chão com areia para não deixar indícios do que teria acontecido. A seguir, pega na arma de Caetano que estava no Toyota e numas luvas e regressa ao carro-patrulha. Algema uma das mãos de Ferreira e prenda a outra algema ao friso do carro. Voltam à estrada e Pedro Dias continua a usar a, a tática da comunicação através do rádio para a confirmação de proprietários de veículos, cujas matrículas eram conhecidas por Pedro. Tudo isto ainda para distrair a GNR. Às 4:25 da manhã, Ferreira é autorizado a receber uma chamada de um colega que já tinha tentado contactar Caetano mas sem qualquer resposta. Não havia ainda suspeitas e a chamada era só para perguntar se os dois colegas iam à esquadra tomar café. Ferreira disse que estava tudo bem e que iam a caminho. Entretanto, o carro andava pelo meio da mata até bater numa pedra. Pedro Dias sai do carro e, com o um pé de cabra, rebenta o friso onde tinha algemado Ferreira. Manda-o algemar-se a um pinheiro. E nesta altura, Pedro Dias dispara contra o guarda e esconde o seu corpo, colocando vegetação por cima. Depois disso, Pedro Dias segue sozinho com o carro-patrulha com a ideia de livrar-se do Toyota. Conhecia bem aqueles matos, não era difícil para ele deslocar-se. Na mesma altura, Liliana Pinto e Luís Carlos de Trancoso deslocavam-se de carro até Coimbra para irem a uma consulta de fertilidade, e quando estavam a pouca distância do hotel, repararam em Pedro Dias na verma da estrada e não hesitaram em parar para ver se estava tudo bem. Mal encostaram o carro, Pedro Dias manda-os sair e dispara contra eles com a pistola de Caetano. O funcionário de uma bomba de gasolina acabaria por ouvir os tiros e às seis e pouco da manhã, Pedro Dias esconde os corpos do casal no meio de arbustos e usa o carro deles para voltar ao hotel. Abandona lá o carro do casal e sai do hotel ao volante do Toyota, convencido de que teria matado todas as testemunhas. Mas nessa altura, o guarda Ferreira já tinha acordado e recuperado a consciência. Às sete e dez da manhã, estava a bater à porta de um colega para que o ajudasse. Enquanto aguardava a chegada da ambulância, Ferreira põe o seu colega ao corrente do caso e nesse momento é lançado o alerta. O assassino continua na mesma zona, mas está consciente de que precisa de mudar de carro. Então vai até Satão, onde Ana Cristina, a sua ex-sócia e ex-namorada, da aulas, faz-lhe sinais de luzes com o carro e Ana Cristina encosta para saber o que é que Pedro Dias precisa. A relação deles tinha acabado de forma atribulada, digamos assim, quando Ana Cristina investiu num negócio e percebeu que Pedro Dias não a iria ajudar. Desde a altura em que tinham terminado que não o via. Pedro Dias saiu do carro e abraçou Ana Cristina. A mulher nem reparou que ele tinha sujado com sangue. Pedro pede-lhe que ela vá com ele até sua casa em Vilachã, porque precisava de pegar noutro carro. Ana Cristina concorda, e no caminho, Pedro Dias conta-lhe que conseguiu ficar com a guarda da sua filha de 10 anos, fruto da relação que teve com uma veterinária. É neste momento que Pedro Dias pede a Ana Cristina para mentir. Se alguém perguntasse pelo paradeiro de Pedro Dias, naquela noite, Ana deveria dizer que ele jantou em sua casa e ficou lá a dormir. A mulher acha o pedido estranho, mas Pedro Dias assegura-lhe de que está tudo bem. Quando chegam à casa, há outra pick-up igual, mas em azul. Pedro conduz uma e Ana conduz a outra até voltarem ao local onde a professora deixara o seu carro para ir com Pedro. Depois da mulher seguir viagem, Pedro Dias esconde o carro dos crimes e segue viagem na pick-up azul. Nesta altura, a polícia já está a investigar o paradeiro de Pedro Dias. A primeira ação foi investigar os carros com as matrículas dadas por Ferreira para despistar as autoridades. Entretanto, o paradeiro do carro patrulha é descoberto através do GPS e a GNR dirige-se ao local para averiguar. No caminho, a guarda passa pela casa de Pedro Dias e ainda estava lá a pick-up. Pedro, aliás, se Pedro tivesse ido à sua casa com uma professora uma hora mais cedo, teria sido apanhado pela polícia. Mas a sorte parecia estar do seu lado naquela altura. A GNR tinha conhecimento de dois crimes: a emboscada aos guardas da GNR e que dois civis tinham sido baleados. No entanto, nesta altura os casos ainda não estavam conectados. Ao chegar ao carro-patrulha, o guarda-cruz descobre o corpo de Caetano na bagageira. Ainda tenta ver o pulso do colega, mas percebe que já não havia nada a fazer. Quando chega a ambulância para levar o cadáver, a carta de condução de Pedro Dias cai do bolso de Caetano. Tinha sido o guarda-cruz a informar Caetano do perigo que era Pedro Dias. É nesse momento que o guarda comete um erro. Liga ao suspeito que. Até ali, achava que estava tudo controlado. Pedro Dias diz-lhe que está a caminho de Espanha e a chamada cai. O guarda tenta ligar várias vezes. Quando o Pedro volta a atender, o guarda cruz pergunta-lhe se não perdeu nada. O Pedro Dias diz-lhe que vai verificar e liga-lhe meia hora mais tarde quando se apercebe que não tem a carta de condução nem os documentos do carro. O guarda pergunta-lhe como é que tinha ficado sem os documentos. Pedro Dias conta-lhe que uma patrulha mandou parar e mostrar-lhe os documentos. Diz ainda que os guardas foram muito simpáticos e nem embirraram com as bilhas de gasóleo óleo na caixa aberta. O guarda-cruz conseguiu tirar algumas informações a Pedro Dias sem que o suspeito percebesse e a GNR já saberia o que teria acontecido. Disse a Pedro Dias que ele estava com um problema grave. E que deveria entregar-se às autoridades. Pedro Dias conseguiu fugir às autoridades durante 28 dias. As buscas começaram no local onde foi visto pela última vez. Muitas pessoas garantem ter visto Pedro Dias e a polícia judiciária começa a fazer buscas na casa do, do suspeito e na casa dos seus pais no dia 13 de outubro. No dia 16 de outubro, Pedro Dias é avistado em Arauca. O fugitivo sequestrou uma mulher e um homem numa casa desabitada e roubou-lhes o carro para continuar a fuga. Pedro Dias consegue escapar às barreiras policiais, mas ainda assim a polícia quase que o conseguiu apanhar antes de perder o rasto numa zona industrial em Val de Nogueira, em Vila Real. No dia 17 de outubro, o carro roubado é encontrado pela PJ e, algum tempo depois, na aldeia de carro queimado. Lá dentro encontraram umas calças com sangue, o que poderia significar que Pedro Dias estava ferido. As buscas continuaram, mas parecia ser notória a, des a descoordenação da polícia. No dia 20 de outubro, o furto de um jeep em Sabrosa levantou suspeitas sobre Pedro Dias e a polícia dirigiu-se ao local para perceber se estava relacionado com o caso. No dia 27 de outubro, um jornal espanhol noticia que Pedro Dias teria sido visto em Espanha, no sul de Ourense, na Galiza. No dia 8 de novembro, Pedro Dias entrega-se às autoridades em Aroca, ao fim do dia. Pedro Dias escreveu à irmã pedir ajuda para se entregar e foi a irmã que entrou em contacto com os advogados. A entrega foi combinada por eles na condição de que tudo seria filmado pela RTP. Para que não acontecesse nada a Pedro Dias. O diretor da PJ, Almeida Rodrigues, aceitou as condições. Aguardou julgamento na cadeia de Monsanto e, no julgamento do Tribunal da Guarda, Pedro Dias admitiu ter disparado contra os dois guardas da GNR por ter sido agredido e que teria disparado apenas para se defender e para assustar os guardas. Quanto ao casal de Trancoso, Pedro Dias disse que foi António Ferreira. Que atingiu Luís e Liliane Pinto quando viajavam na Estrada Nacional 229. Ele foi condenado em março por três homicídios consumados e foi ainda condenado pelos crimes de tentativa de homicídio do militar da GNR António Ferreira, de ofensa à integridade física qualificada, sequestro, roubo, furto e posse de arma proibida. Foi aplicada a pena máxima de 25 anos. Foi aberto o recurso para o Tribunal da Relação de Coimbra. Os advogados de Pedro Dias pediram uma redução da pena, solicitando que fosse dada razão à defesa em determinadas qualificações dos crimes. O Tribunal da Relação de Coimbra confirmou na, na quarta-feira seguinte a decisão da primeira instância de condenar Pedro Dias a 25 anos de prisão por vários crimes cometidos em Aguiar da Beira a 11 de outubro de 2016, entre os quais três homicídios. Os juízes da relação de Coimbra julgaram improcedente o recurso da, da defesa de Pedro Dias em todas as questões, mantendo-se a decisão do Tribunal da Guarda, que condenou o arguido à pena máxima de 25 anos de prisão. Na audiência de julgamento do recurso, a defesa argumentou que, no caso da morte do militar da GNR, o crime devia passar de homicídio qualificado a homicídio privilegiado, uma vez que, alegadamente, teria sido em legítima defesa. Quanto ao casal Luís e Liliano, o advogado de Pedro Dias disse não existirem provas diretas do envolvimento do suspeito no caso. A sessão durou mais de duas horas e o Procurador-Geral Adjunto Luís Farinha deixou claro. Que a tese da defesa assenta apenas no depoimento de Pedro Dias e que não teria qualquer credibilidade. Além disso, também disse que a versão do suspeito parecia ficção cinematográfica e que não tinha qualquer lógica. A sentença foi mantida pelo Tribunal da Relação de Coimbra e seguiu-se o Supremo Tribunal de Justiça, que no dia 27 de novembro manteve a pena máxima de 25 anos para Pedro Dias, algo que parece muito pouco. Para os crimes que cometeu. Antes da sua entrega às autoridades, Pedro Dias recebeu a RTP na casa onde se encontraria com as autoridades. Na altura, concedeu uma entrevista a Sandra Felgueiras, onde dá conta de ter recebido ameaças da polícia e onde explica que não se entregou mais cedo, precisamente com medo de que disparassem contra ele. Contou que se alimentou de castanhas, nozes e kiwis para conseguir sobreviver durante a fuga. Tomava banho no rio e nunca contactou a família para ter ajuda. Tinha apenas 60 euros consigo. Abrigou-se em várias casas e negou ter sequestrado pessoas e roubado carros. Pedro Dias garantiu que nunca saiu do país e andou sempre por perto de Arouca. Também fez críticas à polícia afirmando que vive num país inseguro, Disse crescer ser sempre um exemplo para os filhos, para que assumissem as responsabilidades dos seus atos. E o suspeito também mostrou as marcas da fuga. A chamada para uh, o diretor nacional da PJ foi gravada pela RTP. Pedro Dias ainda fez um último pedido à PJ antes de ser levado, pedindo que o deixassem ligar para a esposa. O guarda Caetano e Luís tiveram uma morte imediata. A única testemunha que sobreviveu foi o guarda Ferreira. Que relatou a sua versão dos acontecimentos e é nela que se baseia grande parte da cronologia do crime. Quanto a Liliane, ainda esteve hospitalizada vários meses, mas acabou por falecer. Até hoje, as vítimas e os familiares das vítimas não receberam nenhuma indemnização, visto que Pedro Dias não tinha nada em seu nome. Os valores vão até 500 mil euros. Muitos familiares ainda tiveram de pagar as custas do tribunal. Pedro Dias deverá renunciar ao direito, o direito à herança dos pais, que passará de imediato para os seus filhos, quando os avós morrerem. Em 2019, Pedro Dias foi levado a julgamento em Évora por roubo de obras de arte, mas acabou absolvido. Pedro Dias está preso em Coimbra e, neste momento, está a tirar uma licenciatura em História. Tendo em vista a reabilitação para não regressar ao mundo do crime. No dia 13 de junho de 2021, António Ferreira, o GNR sobrevivente, apresentou o seu livro O Canto do Galo. O livro tem esse nome porque foi através do cantar de um galo que Ferreira se apercebeu que ainda estava vivo. O ex-GNR garantiu não querer falar mais sobre aquele dia por ainda lhe custar, mas que todos os pormenores dos acontecimentos estão no seu livro. Mais uma vez, a pena máxima em Portugal parece absurda. 25 anos para alguém que matou 3 pessoas parece não entrar na cabeça de ninguém. Infelizmente, a pena máxima em Portugal. Não parece que vá aumentar nos próximos tempos e muita gente continuará a sair impune de crimes graves. Obrigada por ouvirem mais um episódio e não se esqueçam que podem sempre deixar as vossas opiniões nos comentários do Spotify, do YouTube ou no Instagram do podcast, Conexão Criminal Podcast, onde coloco sempre suporte visual ao caso. E se tiverem alguma sugestão sobre outros casos que vocês gostavam que eu cobrisse, podem sempre enviar-me mensagem privada. Tenham um ótimo dia e encontramos-nos no próximo episódio de Conexão. Criminal.